sou um jogador nato. Se me dá a oportunidade de jogar de novo um jogo e eu tenho condições, eu jogo. Minha líder Josi, quem você escolhe para entrar na competição por R$1,5 milhão? Dourado. A gente não é mais isso, BBB, a gente é re-BBB. Comecei aqui sendo rejeitado, muita gente achando que eu tinha vantagem, que eu já tinha tido minha chance. Eu votaria nas pessoas novas. Elas já tiveram a chance delas, eu acho que meu. Tadinho de vocês, eu incomodo vocês, é... Ele gosta de ser detestável. Às vezes eu acabo transparecendo, de repente, uma parada, mas por defesa, velho. Não é uma atrocidade, mas é que, pô, eu não gosto de ficar ouvindo. Pô, o negão beijava todo mundo na boca, um monte de homem se pegando. Se eu tivesse falando de vale tudo, sangue, esse tipo de coisa, você também não gostaria. Orgulho hétero. É isso aí. Resistência heterossexual. Eu, às vezes, chego a ser desagradável, mas eu falo o que eu penso. Acho que você se esconde debaixo dessas tatuagens com esse negócio sem fé, essa sua cara de mal. Acho que é tudo fachada pra uma pessoa mega boa que fica tentando esconder. De repente eu tô assustado. Acho que você deveria se abrir com exatamente todo mundo. Pra se abrir mais, cara. Conversar mais com as pessoas, entendeu? Independente de quem seja. A atitude que o Cadu teve comigo, a atitude que a Ali teve comigo, vou guardar pro resto da vida. Vai ser difícil de tirar. Eu gosto do Cadu como um irmão. A Ali é como se fosse uma prima pra mim, que eu gosto muito. Eu nem precisava falar, eu demonstrei isso. Uma vez que o grupo teve a sensibilidade de dar abertura pra entendê-lo, ele começou também a ter uma abertura pra mostrar a pessoa que ele é. Eu tenho medo de me decepcionar. No primeiro é o líder dele, ele mandar os três viados embora. Dourado. Porque eu acho que em pouco tempo uma pessoa não pode mudar. Eu quero trocar a minha indicação, porque eu tenho poder absoluto. Então, o Dourado sai do paredão. Ah, eu só quero dizer pra quem votou em mim, ó. Pimba. Parece que tá rindo da gente. Tu votou em mim? Entendeu? Votei. Se deu mal, frustrei o plano. Eu acho que você, na primeira semana, você foi rude e nas outras semanas você foi um doce. Você voltou do paredão outra pessoa. E eu, sinceramente, não sei, por exemplo, quem é que você é realmente. Todas as minhas ações, todas as minhas críticas, as brigas, tudo foi muito espontâneo, mas eu tenho... faria de novo. Valeu! Vai sair daqui como um cara que se superou, Dourado. Mostrei aqui tudo que é de bom e que é de ruim do Marcelo Dourado. Foi uma trajetória coerente comigo mesmo. Tentei enxergar os próprios erros na humildade. Eu fui totalmente autêntico e acho que isso foi o mais maravilhoso de tudo.